Bom dia, amigos do canal Luiz Sati Paraná. Mais um vídeo para vocês. Agora o kit carona 81W mais 89W. Arsat 2 com Galaxy 28, ok? Numa antena de 60 cm. Usei uma bengala de uma outra antena e fiz essa adaptação aqui, ó. Ok? Ó, antena de 60 cm. Os dois cabos estão aqui, ó. Tá no Galaxy 28. Tá no carona. Olha lá. Galaxy 28. Canal CJC. 65D. Qualidade do sinal. O DB tá com 11.4. Ficou oscilando em 11.4, 11.5, ok? O canal está aberto aí. Canal FTA. Vamos ver a frequência aqui. A frequência é 12.000. Symbol rate 28, 798 horizontal. Ótimo para a qualidade do sinal. 65. Um carona. Vou desligar o Satlink aqui para mudar de cabo. Antes de mais nada, quero agradecer todos os inscritos, os novos inscritos. Dê um joinha bem bacana aí. Ative o sininho de notificações para receber novos conteúdos. E muito obrigada a todos vocês. Vou desligar aqui só um minutinho para mudar de cabo. Vou trocar de cabo aqui. Cabo daqui. Esse aqui é do Galaxy. Vou colocar do Arsat. Só um minutinho aqui que eu tô com. Deixa eu ver aqui. Hoje eu tô conseguindo fazer vídeo para vocês. Tô de folga. Aí, ó. Esse é o da Galaxy. Esse é Arsat. Satélite principal aí. Lembrando a todos vocês que esse satélite aqui ele tá abrindo em IKS público, ok? Via internet. Toda grade da programação menos Conex, ok? Só ir dentro. Muito obrigado a todos vocês. Vamos ligar aqui o Satlink, ok? Tá ligando. Ok, ligou. Trocar de canal aqui, vamos procurar o Arsat. Hoje quero ver se não sair. Quero ver se faço uma banda C ou 8W. Ok? Aí, ó. Arsat 2, 81W. Então, ok. Ó, sinal locado. Vou fazer uma busca aqui. Fazer uma busca, botão verde. Vamos ver o que tem de canal aberto. O sinal dele também tá bom. Vamos ver aqui. Tá com 64 de qualidade. Depois eu vou colocar no DB. Todos esses canais que eu estou mostrando aqui, ó, tá codificado pela internet, você consegue abrir ele, ok? Satélite muito fácil de encontrar, muito fácil de encontrar. E lembrando a vocês que esse kit carona, ele dá para colocar até 3 satélites, mais o Spasat 1 74W do lado esquerdo, ok?
Hoje à tarde quero ver se faço um teste de uma antena de 1,5 m. Vai depender do meu tempo, ok? Já tenho antena aí, vou montar ela. Tem dois Comenzó canais una nueva era, abertos. la de Bianchi. Después de su fallido paso por la Roma, el Esse. entrenador asumió el Xeneize y armó un equipo muy competitivo que se sostenía. Esse está com tela preta. Con Ó, 20 goles en dois Milán, canais se consagró iguais, campeón ok? invicto del torneo Um é Apertura. SD e outro HD. Vamos ver os Tarde, DB Boca fue dele. bicampeón y se quedó con el Clausura de 1999. Nada más y nada menos que a mí. Está com 10 ponto Desde el 7, inicio del último año de esta 7 década, ponto hubo dos episodios 10.8, sobresalientes en 10.7 de B. El primero fue una Está huelga dando que uma llevaron adelante los planteles de primera división. no El oscilado. segundo ocurrió el 5 de 65 de sinal, marzo. La abre tranquilo o 5:30 de canal, Sport abre até com aseguró que Racing 64 había pela dejado el internet, club. ok? Alejado del Quem fútbol, gostou do los vídeo, dá socios, aquele las expectativas, super joia, las deudas ok? económicas eran muy Muito grandes. La obrigado. quiebra Até o era próximo inminente. vídeo. Daniel Valeu. Lavín,